Alô, amantes do futebol, muito boa tarde, sou o Mestre Buja, estamos chegando aqui na TV SB Notícia com o Estação Esporte Show. Já um grande abraço a todos vocês já chegando aí na nossa transmissão, nosso muito obrigado. Obrigado a vocês aí nos acompanhando, né, João Marco? Pessoal já chegando aí com tudo aí. Vamos estar trazendo todas as informações do nosso futebol, né, João Marcos? Boa tarde a todos vocês que nos acompanham. Estamos trazendo aquela notícia atualizada da Libertadores, da Copa do Brasil, a bola rolou, e também do Campeonato Paulista da CA2, também, que a bola rolou, muitos gols, muitos jogos decisivos aí pelo país afora, e a Libertadores, que a bola rolou. Está de parabéns todos os times brasileiros que jogaram até esse instante. A gente espera hoje, tem São Paulo e Binacional. Tem o Tricolor, né, Gilmar? Tem o Tricolor e a gente espera fechar com chave de ouro aí. Está de parabéns os que estão representando a gente, que representou até agora, né? Todos os brasileiros venceram na abertura da Libertadores. E a gente espera hoje também que o São Paulo venha com uma vitória, traga uma vitória maravilhosa aí para continuar firme e forte rumo à Libertadores da América. Vamos ver se o São Paulo recebe esses parabéns aí, né, Marcos? Isso, vê se eles recebem e recebem como um incentivo também, porque, né? Porque todos os brasileiros fizeram, até agora fizeram falta parte, o São Paulo, né? Será que o São Paulo vai... Ah, sim, porque o São Paulo há muito tempo aí sem título, aí, né? Mas sabe bem que é, precisa dar a volta por cima, precisa dar alegria para a torcida são paulina, que está precisando muito aí dessa vitória, dessas conquistas, principalmente, né? No Paulista, né, João Marcos? No tá Paulista, né, pra galera, né? Não, só Paulista, o último título que o São Paulo ganhou foi uma Sul-Americana, isso já foi lá em... Mas esse aí o pessoal não conta muito não, viu, João Marcos? 2013, né? Já tá esquecido. Mas já. ninguém lembra, né, João Marcos? O pessoal gosta muito do Paulista e brasileiro, principalmente, isso, né? E Libertadores, né? Que é os mais importantes aí. Com certeza. E a gente espera também que na Copa do Brasil também faça um excelente trabalho, venha com vitórias e venha concentrado, porque os últimos anos aí, aquelas eliminação precoce, a gente nem começa a Libertadores na primeira fase, São Paulo já é eliminado, isso é muito ruim, porque os clubes precisam de renda, precisam de dinheiro para estar cumprindo com as suas obrigações. E é isso aí, ontem a Libertadores, muitos jogos, muitos gols e surpresas também. Daqui a pouquinho você vai estar trazendo todos esses resultados aí da Libertadores, né, João Marcos? Com certeza. Copa do Brasil também. Da Copa do Brasil, decisão. E como o Messi fala, por pênalti é aquela emoção, né? Por pênalti é não sendo pro time da gente, né, João Marcos? A gente só não torce pra gente, né? Mas pros outros a gente comemora, né? Não sendo com o time da gente é até bom as cobranças de penalidades. Isso. E eu presenciei também nesse último final de semana as cobranças de pênaltis Mirandola e o Descubra ali na Copa Aço. João Marcos do céu. Amanhã depois a gente vai estar passando aí. Quando estiver falando aí do futebol amador, isso, falar pra você, foi emoção ali. Do começo ao fim, né? Do começo ao fim. Essa que é a verdade. Bom, o pessoal já chegando aqui, viu, João Marcos? E chegando, hein? Já a gente também vai estar falando do União, de Rio Branco também. Com certeza. Aí, contando os preparativos aí do União de Rio Branco, trazendo essas notícias aí para todos vocês que estão nos acompanhando. Vamos estar falando também que a bola aqui em Santa Bárbara está de parabéns, a bola não para. É, campeonato veteranos, agora está o salão. Campeonato, a bola não para, hein? E tem o salão forte da primeira divisão, da e segunda. Categoria de base também, que nossa, vem forte, tá muitos forte times aí. A gente vai estar dando os parabéns. Tem equipe já com classificação antecipada. E com certeza. Chegou, hein? Tá concentrado. Com certeza. É isso aí. Tem muita gente chegando aí, que já querendo aquele bate-papo aí com o mestre, com o João. Tem aqui, ó. Tem aqui a Sera já chegando aqui, ó. Já, mestre. O primeirão aqui da lista aqui, né? Esse aqui é, ó. É um esportista. Esse aqui eu acho que já deixa o link já no jeito. Com certeza. Entramos no ar, já tá aqui, ó. O Falantão, nosso amigo. Isso. Falantão. Parabéns, hein, pela sua equipe, pelo excelente trabalho aí. Já começou 2020 com tudo, hein, Falantão. Parabéns pra você. Quem não conhece é o Calango, né? O Calangão. Um grande abraço ao Calango, Falantão. Ex-jogador, né? E agora aí como treinador, presidente, empresário. Uma fera aí do nosso futebol. O Marcondes Alves também, João Marcos, isso, mandando um alô pra gente aqui, um alô, ó. Alô pra você, hein? Beleza, tá mestre Buja e João Marcos. É isso aí, boa tarde pra você. O Sebastião, um grande abraço, né? É. Essa galera aí, ao seu irmão, a toda a sua família aí, um grande abraço. Isso. Também a Elaine Mariano, já conectada, já ligadinha aqui. Nosso muito obrigado, Elaine Mariano. Isso. O Edinaldo Barzão, conhece essa fera? Eu conheço, Paraná, grande parceiro. Paraná, grande abraço, tá dizendo aí, boa tarde, amigos. O Paulo Souza tá dizendo aí, vai Corinthians. Tem que ir mesmo, tem né? Que, tem que, tá precisando situação, ir, né? Não, precisa ir, mas né? Mas precisa ir pra onde, João? Para a classificação da próxima fase do Paulista. Tem que abrir o olho, né, João? Tem que abrir o olho, porque ó, esse comentário é o seguinte, Corinthians precisa ganhar do Novo Horizontino
E uma vitória, uma boa vitória para seguir firme, forte e rumo à classificação. E cuidado com os outros adversários também. E cuidado com os adversários. Do seu grupo, né? Na verdade, não dos adversários, não. O pessoal do seu grupo, né? Tem que tomar... Ele não depende das suas próprias forças, né? Depende dos outros também. Tem que fazer o papel dele, mas se todos fazer o papel, ele ficaria falta hoje... Falta 4 rodadas, né, irmão? Falta 4 rodadas, ele ficaria fora da próxima fase. O Corinthians... Que não, mas... é legal pro Corinthians, né? Já não, saiu, né, da Libertadores... E nem pra nós, que quem é torcedor do Corinthians, pra nós que é amantes do futebol, eu sou torcedor... Não do Corinthians, do São Paulo. Mas... Você falou pra nós, Deus. É. Não, pra gente que acompanha, não, entendi, o esporte. Pros amantes do futebol. É, pros amantes do futebol. É brincadeira, esporte, eu só tô só te enchendo saco. Faz parte. Faz parte, né? É, porque o Corinthians na fase aí de classificação do Paulistão não tem emoção, jogo. Não tem, né? É, aquela torcida. Mas é um time que aquela... dá medo, né, João, quando eles classificam, né? O ano passado, que lembra 2019, ele chegou nessa situação, tá, ele chega campeão. Ele chega igual o Boca Juniors, né? Chega assim, catengando, mas quando chega na fase final... Chega de mansinho ali, de boa, e depois na reta final dá trabalho. É um time encardido, né, João? É, que não pode deixar chegar, porque quando chega, chega chegando. Com certeza. Essa que é a verdade. Vai, Corinthians, o pessoal tá mandando aqui, né? Vamos aguardar, né? Pra ver se vai isso mesmo. O Corinthians, né, João Marcos? Isso. João Marcos, tivemos também jogos da Libertadores ontem, João Marcos? Tivemos, tivemos jogos, já começou na terça-feira, né? Tem a rodada, né? Da terça-feira. Na terça-feira, João Marcos. Isso, com os brasileiros fazendo bonito aí. Pra galera aí, João. Internacional 3, Universidade Católica 0, Defensa e Justiça 1, Santos 2, Atlético Paranaense 1, Peñarol 0, América de Cali 0, Grêmio 2, Independente Medellín 1, Libertad 2, Caracas 1, Boca Juniors 1. Esses jogos foram na terça. Ontem a bola rolou com muitos jogos também. Tivemos aí Barcelona do Equador 0, Independente Del Valle, que surpresa, 3. Oh, maravilha. Grande jogo. E ontem também tivemos Tigres da Argentina 0, Palmeiras 2. Palmeiras, parabéns. Bom resultado, hein, João? Bom resultado, mas o Palmeiras jogou muita bola e foi merecedor. Jogando fora de casa, com aquela catinga dos argentinos. E aquela torcida deles o tempo todo se incentivando, que a torcida argentina não para, o mestre sabe. E o pessoal também estava secando também. É, né, todo mundo estava secando, né? Muita não, gente, não vamos falar que não secando, que é mentira. Muita gente secando. Seria falsidade, né? É, tava muita gente secando, Palmeiras. Tigres 0, Palmeiras 2. Tivemos também Jorge Wilstermann 2, Colo-Colo 2. E tivemos também Júnior Barranquilla 1, Flamengo 2, que grande Flamengo, jogo tá do Flamengo. Flamengo, João. E o Gabigol aí mais uma vez. Agora hein? Tá parabéns. Fazendo jus ao nome, né, João? Tá fazendo jus ao nome, tá jogando muito e já merece seleção, hein? Olha, meu amor, será que a seleção vai... É a minha opinião. Será que ele vai desenvolver esse... Ah, mas o Tite não gosta de quem tá jogando bem, né? Ele foi artilheiro de tudo, né? Libertadores. Mas quem que ele pode levar no lugar do Gabigol? É, ele tá pensando em o Martinelli. Martinelli. É. Aí se nós temos aí... O Gabriel Jesus jogando muita bola, então, o Neymar voltou a jogar bem, ele tá pensando em Martinelli. Neymar nem pro carnaval veio, né, João? Não veio nem pro carnaval pra se treinar, se preparar pra seleção. Então, é o esporte. Vamos aguardar aí, né, a lista do homem, né? Vamos aguardar pra gente estar comentando aqui e deixando também, passando também pros ouvintes que nos acompanham, a opinião, vai ter a opinião nossa e vai ter a opinião suas aí, porque ultimamente a seleção brasileira aí vai começar a eliminatória e a gente não sabe nem... hoje em dia, se a gente tem sair. Tem identidade, né, João? Não tem identidade. Né? Se a gente sair na rua e perguntar da seleção brasileira, muita gente aí não sabe nem o que se passa, na verdade, com a seleção brasileira. O pessoal está acompanhando mais o amador do que a seleção. É, hoje. O amador está. Eu particularmente, prefiro acompanhar o amador. O amador do que a seleção brasileira, viu, João Marcos? O amador hoje em dia dá mais. Você vai ver o público aparece, o torcedor. Com certeza. Tem aquele incentivo. Ombro a ombro ali, a gente que comenta o esporte, a gente sabe. O pessoal fala, isso aí a gente já sabe. Vamos falar de amador, isso que interessa a gente. Verdade, a verdade. Gente sempre tá ouvindo isso aí. Verdade. Não é mentira. E tá sempre por isso ouvindo o nosso comentário. É o amador, né, então? Sempre vai ser o amador aqui da nossa região, de Santa Bárbara e toda a região nossa aqui. E também tivemos aí Guarani do Paraguai 2, Bolívar 0. Conhecido o Guarani do Paraguai, né? Conhece o Guarani do Paraguai, João? Os corintianos conhecem muito bem esse Guarani, viu? Se tem alguém aqui que conhece, são os corintianos. O Palmeiras também já levou várias desses times de baixa expressão. Com certeza. Né? Quem não se lembra, né, das eliminações do Palmeiras. Verdade. Né? E também tivemos LDU 3, River Plate 0. E o que o mestre acha? Foi um time alternativo? O River Plate está pensando nessa final que vai ter na Argentina, final de semana, aí a última rodada aí. Ele faz muitos danos. Quanto aí. Foi o placar, João? 3 para LDU, 0 para o River Plate. Difícil de reverter, João. Placar aí.
Mas tratando de futebol, vamos se aguardar. Tratando aí, de River Plate também, é um time que River, faz surpresa, né? River. River Plate é doído, viu, João? Isso, mas e a classificação aí também, para eles também vai ter que buscar uma classificação buscando fora de casa e dentro de casa também. Mas todos sabem que o River Plate é um adversário muito difícil na Libertadores, né? Com certeza. Todos conhecem aí, é um time que é multicampeão da Libertadores, já conhece muito bem a Libertadores. E no final de semana eles vão querer buscar esse título aí, já tem um bom tempo que eles não ficam campeão argentino. Isso que é o mais importante. E na sequência também tivemos Delfim do Equador 1, Olímpia do Paraguai também 1. E hoje tem a estreia do São Paulo aí, que a gente espera aí todos aí uma vitória do São Paulo para começar bem na Libertadores. Que já faz um bom tempo aí que a torcida já está precisando de umas alegrias aí. Com certeza. Aí teremos lá Binacional e São Paulo, Aliança Lima e Nacional do Uruguai, Estudiantes de Mérida e Racing. Essa é a rodada da Libertadores aí. Vamos tá aguardando aí, né, João? Tá aguardando. A expectativa mesmo de hoje é para a equipe do São Paulo, né, que estreia hoje aí. É. Né? Porque o ano passado a gente sabe o que houve. Deixou a desejar. Deixou a desejar. Né? Muito a desejar. Foi o Talleres ano passado? Foi o Talleres, foi. E o Talleres, né, João? Em 2018 foi eliminado pelo Defensa e Justiça. Defensa e Justiça, né? Isso. Se é pela justiça, ainda vai, né, João? Isso. E o pessoal que fala justiça é tarde, mas fora, né? É isso aí, o Defensa e Justiça, que na terça-feira acabou o Santos acabou derrotando ele em casa. Defensa e Justiça 1, Santos 2, uma grande vitória. E quero mandar um abraço aí a todos os santistas, né, Gilmar? É. Nossos amigos santistas aí, que tá pelo Brasil afora aí, feliz da vida com o peixe. Que você tem algum santista aí, mas gente? Mas o santista aí precisa. O Adriano, né? Tem o Adriano, tem muitos santistas aí que estão tá nos acompanhando. Mas o Santos precisa também abrir o olho também no Paulista também, tá líder do grupo aí, mas não tá jogando um bom futebol. Precisa melhorar, tá buscando buscar um bom entrosamento aí com o time aí e voltar a jogar aqui, naquela partida que foi o foco da Libertadores aí de terça-feira aí, contra o Defensa e Justiça aí, e fazer um bom papel, porque os grandes precisam pontuar, que lá na frente isso faz muita diferença, né? Com certeza. Fala aí, eu quero mandar um abraço também aí ao Natan, né? O Natan Gomes já acompanha nosso programa, também o Durvanil e o Romilson, né? O Milson, na verdade, lá de Monte Castelo, do bairro Picadão. Essa dupla aí o pessoal até mandou aqui já, ó. Já mandou? Pé de ferro e canela dura. Nossa, olha essa só dupla, que dupla dinâmica, hein? Durvanil e o Milson, hein? Rapaz do céu. Né? O Durvanil a gente tem muitas histórias no futebol. O Durvanil era de Campinas e ele mudou para Monte Castelo ainda garotinho. Isso que é importante. E chegou lá, mas naquela mala, né? Um cisquinho, rapaz. É complicado. Aí começou a jogar com a gente ali no Posting. Grande jogador. Sim, grande assim, né? Dava pro gasto, na verdade, né? Vou falar grande jogador. Feijão com arroz, né? Os caras vão me xingar depois, né? O feijão com arroz, né? Mas era aquele cara participativo, sempre tava junto com a gente, dava risada durante o jogo, a gente fazia algum drible bacana. É um guerreiro, é isso que é. Gosto, ele era fera. É um esportista mesmo. O Durvanil é realmente diferenciado, hein? Ó, Durvanil, sua camisa tá pronta, logo, logo chega aí, viu? Logo o Messi vai estar passando. Isso, né? O Durvanil já encomendou a camisa ali do futebol, os diferenciados, né, do Castor. E a camisa da fera aí já ficou pronta, viu, Durvanil? Isso. Beleza? Grande abraço aí ao Felipe também lá do Picadão, sempre mandando pra gente as informações. Daqui a pouquinho a gente tá passando aí os jogos dos amadores, né, João Marcos? Do Márcio, lá de Murutinga. Isso, a Copa Márcia de Murutinga do Sul. Isso, também. Os campeonatos podemos aqui chegando na reta final. Esse final de semana vamos ter também, o Mestre vai estar falando da Copa Atos também. Com certeza, com certeza. Vai estar divulgando também. Sub-20. Sub-20. E tem uma também. Fera aqui do Sub-20 também, já tá o pessoal mandando mensagem. Tem aqui o César Carlos, ele tá falando assim, ó, bela camisa, hein? Gostou da camisa aí? Isso conhecedor aí, né, Gilmar? É isso, conhece, né? Conhecedor, tá na semifinal aí a equipe do Lado Leste. Uhum. A gente fica feliz aí, várias equipes. Todos ficam felizes, né? De parabéns, Lado Leste aí. Já não só o Lado Leste, como todas as equipes, né? Do Sub-20, essa garotada aí. O Ágape também, né? Que tá jogando bem futebol. Né? Muito time bom aí, se preparando aí para os jogos do final de semana. A gente fica feliz aí. Tem mais alguma notícia aí da Copa do Brasil, João Marcos? Copa do Brasil, a bola rolou e muitos gols, hein? E surpresa, hein, mestre? Surpresa, João Marcos? A primeira surpresa, Santo André 0, Goiás 2. Surpresa, né? Ah, João. Ou não? Goiás é um time de tradição, né, João? Qual o Santo André? O futebol que tá jogando? Tá bem. No momento, o Santo André é o melhor time, assim, né? Mas futebol é aquilo, né, João Marcos? Nas quatro linhas ali é complicado. Então,
Você acha que foi uma surpresa para você? Você gostava no Santo André nesse jogo? Eu gostava no Santo André pelo futebol que está jogando, no Campeonato Paulista. Então a gente acreditaria, porque o Goiás também vem de eliminação do Sul-Americano também. Pode ser também que o Goiás veio também, porque com a decisão também, quando o Messi falou que não é fácil, né? Foi desclassificado na Copa do Brasil, agora só tem Copa do Brasil. O Sul-Americano foi desclassificado. Aí eles vieram para buscar essa classificação e veio bem, uma boa vitória fora de casa, 2-0, isso aí. E na sequência tivemos Fluminense 2, Botafogo da Paraíba 0. Um grande resultado. Quem classificou? O Fluminense. Fluminense 2. Né? Já fala aí o classificado. Não, o Santo André e Goiás. O Goiás ganhou 2-0. Já fala o classificado Goiás, aí pra galera ficar. Né? Fluminense e Botafogo da Paraíba. O Fluminense classificou, né? 2-0. Brasil de Pelotas 1, Manaus 0. Classificado Brasil de Pelotas para a próxima fase. Maravilha. E tivemos um jogo difícil, muito disputado ontem. Que decisão. Como o mestre gosta. Decisão por pênalti. Dos pênaltis, né? Não sendo do time da gente, né, João? Atlético Goianiense 1, Santa Cruz 1. Nos pênaltis do Atlético Goianiense. Opa, maravilha. Isso. E na sequência também tivemos decisão com o Messi, não sendo pra gente, sendo pros outros. No pênalti. Boa Esporte Cruzeiro 1-1. Nos pênaltis deu Cruzeiro. Opa. Hoje teremos mais 3 partidas aí da Copa do Brasil. Teremos Vitória e Lagarto hoje. Teremos Operário e América Mineiro. O América que vem líder aí do Campeonato Mineiro. Vai ser um grande jogo, Vasco e ABC mesmo. Beleza, João Marcos. Olha, enquanto você está falando aí, o pessoal tá chegando aqui na transmissão. Tá chegando e chegando mesmo. Muita gente aqui, ó, o pessoal lá de Itabaianinha, no Sergipe. Isso. Edilene Souza dizendo boa tarde, mestre Burja, estou ligadinha. Isso, a gente já tá dizendo feliz, que vai compartilhar, né? João. E a gente fica feliz. Vamos investigar se ela vai compartilhar, Instagram, né? O pessoal é lá em Sergipe, tá nos também acompanhando. Também a Marcir Sandy lá no Paraná também nos acompanhando. Isso. Obrigado. Feliz da vida aí com a vitória do Grêmio, né, e é gremista aí. Tá feliz da vida. E a Edilene é flamenguista também, tá? As duas estão felizes da vida. Não, né? Se aguenta aí. Só comemorando, né? Tá dizendo aí Dali Grêmio. A Edilene tá mandando aqui Dali Flamengo. Isso, né? E também aqui, ó, uma surpresa boa também na nossa live. Pessoal do Almanac do Futebol. É isso aí. E a nossa lusa ontem, hein? Que virada épica. Abraço. Portuguesa. Jogou muito a Portuguesa. Na Série A2, está, né? Se recuperando e a gente torce tá pela chegando, volta, hein? À elite do futebol, né? Onde todos esperam, é um lugar que ela nunca deveria celeiro ter de saído. Craques, né? A Lusa, é um celeiro, né? Sempre foi. Com, né? Certeza. Obrigado, isso, viu, Jonathan aí do Almanac do Futebol. Já, isso, aproveitar, fala pro pessoal curtir a página do Almanac ali no Facebook, no Instagram. Isso. No Instagram tá lá, @ Almanac do Fute. E no Facebook tá lá, Almanac do Futebol. Beleza, galera? E o Campeonato Paulista já começa a rodada amanhã, mas com um jogo, um grande jogo, hein? Ituano e Guarani. Ituano e Guarani, João? É, lá em Itu. Lá em Itu? É, o Guarani líder, vai lá para buscar aquela vitória. 1-1, tá bom, João Mauro? 1-1, excelente resultado pro Guarani, que é fora de casa. Fora de casa, lá em Itu, lembrando que o Ituano ganhou do Santos, né? É. Não é fácil a equipe do Ituano, não, viu, galera? O Ituano vem de uma derrota aí também pro RB Bragantino aí. Então, né, o jogo é jogado, né? É. Né? E o Lambarinha pescado, né? Isso. É o Rubens Cunha que fala isso daí, o Vitorino sempre me fala, não sei se é o Rubens Cunha que fala, o jogo é jogado, é o Lambarinha pescado, né? É isso aí, no sábado teremos aí mais 4 jogos aí pelo Campeonato Paulista aí. E falar nisso, o José já vai mandar pra gente se a Brasil vai transmitir aí o Campeonato Paulista, viu, José? O Júlio também vai estar informando. O Vitorino, pra gente ficar ligadinho. Eu gostei bastante da transmissão da Brasil. Teve aí a professora Aline do Bosque dos Sonhos. E na transmissão foi show de bola. É isso aí, né? Vitorino, que tá nos acompanhando. Parabéns aí pela estreia, viu, Aline? E diferencial, transmissão, hein? Conhecedora, né, João Marcos? Conhece muito. Conhece. Futebol, né, João Marcos? E no sábado teremos Santo André e Oeste. Santo André e Oeste, João? O Oeste ali quer a passo do lar, querendo correr do rebaixamento. O Santo André querendo manter a sua campanha 100%. Ainda mais agora já está desclassificada a Copa do Brasil. Só tem um campeonato aí pela frente agora, nesse momento, o Campeonato Paulista. Então vai se dedicar, com certeza vai buscar essa vitória para buscar aquele. Porque o líder aí tem aquele privilégio de decidir em casa. Você tem que dar a decisão muito em casa, né? Já ajuda, tem vantagem, né? Também no empate, né? Tem vantagem de tudo. Eu acho que, tipo assim, tem certos privilégios, né? Você, isso, ficar em primeiro ali, né, João? Na próxima, João? Palmeiras e Ferroviária. Palmeiras e Ferroviária lá no Parque Antártico. É, no antigo Parque Antártico. É, na Arena. Agora é Arena, né, João? Na Arena, Palmeiras e Ferroviária. Palmeiras, eu acredito que o Palmeiras deve vir com um time alternativo. Será, hein, João? Devido a Libertadores. Vai dar aquela força pro Corinthians também? Ou força ou prejudicar. Porque também, se, né, perder pro Ferroviária, não é bom pro Corinthians, né? A galera sabe isso aí, né?
Um empate da Ferroviária também seria um bom resultado. E tem aquele jogo decisivo, onde todos esperam. Novo Horizontino e Corinthians, esse é o jogo da rodada. Onde quem não está todos nos acompanhando... Todos os focos vai estar virado ali para o Corinthians e Novo Brasil. É, os focos estão ali. Em caso de vitória, comemora. Em caso de derrota, vai ser comemorado pelos adversários. Com certeza, com certeza. Olha o pessoal chegando, já. Não termina agora não, o pessoal chegando. O Wagner Barbosa, lá em Marília, né? Torcedor do MAC de Marília. O Wagner Barbosa, a Aninha e a Edna nos acompanhando. Obrigado aí. Eles que é lá do Alface Grelhada, lá de Marília, hein? Grande abraço a vocês. Grande. Opa, vamos estar passando lá, João, para filar aquela boia lá, né, João? Com certeza. Com certeza. O mais rápido possível. Grande abraço, viu, Wagner Barbosa. Um abração para toda a família aí, viu? Para o sobrinho também. O sobrinho do Wagner é diferenciado. É, né? Isso aí. Fizemos um jogo lá, rapaz, na chácara lá, falar para você. Grande. Diferenciado. É isso aí. Falar em diferenciado, chegou aí o Victorino. Victorino, o grande Victorino. Narrador, fera aí da Rádio Brasil AM. Esse aí que é parceiro inseparável do Fofão, né, João Marcos? Isso, com certeza. Rapaz do céu, onde você vê o Victorino, você dá aquela olhada de lado, tá lá o Fofão. É, né? Isso aí. Como diz o Fofão, o escudeiro do Victorino, né? Uma lenda essa esfera da Brasil AM. Né? E também chegando aqui mais gente na nossa transmissão, a gente fica feliz. Obrigado a todos vocês. A Edilene Souza está dizendo, João Marcos, e o seu São Paulo, João Marcos? Precisa vencer na Libertadores hoje e manter o foco no Campeonato Paulista também, que tem um jogo muito difícil contra o Botafogo com no domingo em Ribeirão Preto, hein? Com certeza. E ela está mandando aqui um abraço para o Dudu Mil. E o Santos do Dudu Mil perdeu? Não, ganhou. Não, né? Ganhou, mas ganhou. Tem um jogo difícil com o Mirassol, hein, mestre? Com o Mirassol, né? Vamos no sábado. Vamos aguardar. Ô, João Marcos, terminou aí a... No domingo teremos Água Santa e Inter de Limeira. Esse jogo, vale lembrar que é de manhã, às 11 horas da manhã no domingo, hein? Isso. O Victorino que gosta de uma Água Santa, né? É, o Victorino gosta, com certeza. E teremos Botafogo em Ribeirão Preto e São Paulo. E na segunda-feira aí, que é aquele clássico, vai ser um clássico do interior, viu? Com certeza. Ponte Preta e Red Bull Bragantino, hein? Grande jogo, hein? Os dois ali vão fazer um duelo, clássico, né? Um clássico regional aí, que esperado, né, João Marcos? Um duelo de gigante, muito esperado aí. O Bragantino. Isso. Né? E o... Com certeza. E o último jogo é esse aí mesmo? O último jogo é Bragantino e... É, Ponte Preta e Red Bull. Na segunda. Encerrando ou tem mais uma rodada? Não, aí é encerrando a rodada. Encerrou o Paulista aí da Série A, Série A1, daqui a pouco o João Marcos traz. Já temos notícias também para estar falando também do União e do Rio Branco também. Isso. Até que enfim o Santos ganhou, o Dudu está feliz. Né? O Dudu que ela fala não é o Dudu do Palmeiras, não. Não, é o Dudu Mil. É o Dudu Mil, né? O apresentador Dudu Mil. E a bola rolou também no Campeonato Paulista da Série A2. Muitos jogos, muitos gols. Ontem, mestre. Isso. E gols, hein? Uma passada rapidinha, hein, João Marcos? Para nós partir para o futebol amador, né? São Bernardo 0, Rio Claro 0, Taubaté 2, São Caetano 1, Portuguesa 3, Atibaia 2, Penapolense 0, Sertãozinho 0, São Bento 4, Juventus 1, Votoporanguense 1, Aldax 2, Monte Azul 0 e o nosso saudoso 15 aí. Que saudoso tá aí. Não, João, tá vivo ainda, João. Nós vamos saudar ele porque tá difícil. Você tá dando a saudação. Zero. Você já pensei que já tava matando o 15, João? Não, João. Mas o 15 você já tem que falar aquele jeito. Mas o 15 tá de volta, viu, João? Mas o ano passado a gente acreditaria que melhor campanha, mas chegou firme e forte na reta final. É assim aí, mesmo, né, João? Futebol é. Na hora de decidir. E o destaque aí pra Portuguesa, né? É, o pessoal do Almanac mandou, né? Aí, a Portuguesa diferenciada mesmo do nosso futebol. Uma vitória heróica. Esse time querido por todos aí, a Portuguesa, a luz ali do Canindé, né, João Marcos? E aquela vitória heróica, né? Heróica, com certeza. Não foi fácil. Com certeza. É, vamos estar falando agora, João Marcos, do futebol amador, né? Isso. Temos aí vários jogos, o Josué vai estar passando na tela aí, depois vamos ter a matéria também com o pessoal do Mirandola, classificado. Isso. Aí para a final da Copa Atos Esportes de futebol, jogaram ali no Centro Cívico, mas antes vamos dar aquela passada nos amistosos, né, João Marcos? É isso aí. Muitos jogos. E o Josué já colocou na tela, já tá na tela. O Josué é diferenciado, né, João Marcos? Diferenciado, né? Todos os amistosos aí. O mestre também vai estar dando aquela pincelada também, vai estar começando aqui na nossa região também a Copa Metropolitana de Campinas. Isso, a Metropolitana. Eu tô só aguardando a tabela certinho pra gente estar divulgando. É. Tá aí o pessoal do Maranhão, esse futebol clube, com a Sfera, a Vila Nova e o Unidos do São Manuel no domingo, né? Olha só, mais um jogo aí, ó. União Jambeiro. Isso. Olha só
O lateral direito aí, ó. Riguinho, contratado, contrato renovado, olha só. Triunfo também, né? Lá no Campo do Progresso. Grandes jogos aí, grandes amistosos, hein? Tem a Copa Regional também que vai começar, a gente vai estar destacando também logo mais. Com certeza. Com certeza. Olha o Richard William, meio atacante, olha só que maravilha. O Planalto, hein? É, um amistoso também, o profissional, o Jales e o Andradina. Grandes bacana jogos, demais. Hein? Copa Cúria também, João Marcos, também Copa pintando Cúria, na área é aqui. Isso aí. Copa Metropolitana. Olha o São Fernando aí, ó. São Fernando vai estrear no também. Domingo. E aniversário do Tatu lá do Vila Zenha, né? E o Tatu também é conhecido também, como ele é torcedor, ele também participa também com o pessoal do São Fernando também. Isso, Tatu, é. Grande fera. Tatu. Segunda Copa do Interior também já rodando aí. Os guerreiros aí, ó. Futsal da primeira divisão, São Fernando, lá no futsal. E milionários aí. Jogão, hein? Com certeza. A Metropolitana agora também. Agora no sabadão, em grande jogo, hein? Esmeralda e Cafezinho, Santa Rita, hein? Olha a galera do Schalke 05 aí, João Marcos. Nossa, isso é um espetáculo. Adel Loyal e o pessoal do União Nova Souza também. É. Olha boa só, vista que aí, foto bonita aí lá no campo da Aitron, né, João? Da Aitron, é isso. Santo Antônio e o Parque Bela Vista também. Grande olha jogo. O Parque Novo Mundo aí. Olha o Parque Na Novo final Mundo, também, olha só o Toyu lá, isso. A galera do Parcão. Minha galera participando aí, né, as fotos bacanas aí que o pessoal tá mandando aí, a gente fica feliz aí. Continua bastante mandando. Bastante ao pessoal do Parque Novo Mundo, na final, na decisão mais na decisão da Copa Atos aí, grande final aí, vai ser disputada no isso, domingo. Também o pessoal lá do Real também, do América, muita gente bacana mesmo aí na nossa transmissão. E o pessoal do Mirandola continua em festa, hein? O Mirandola tá festejando até hoje, né, Marta? Até hoje. O time... Um amante aí do futebol, né? Tá engatinhando no futebol, mas já com pinta de grande, hein, João? É, de grande. O cara já tá entre os grandes. Várias decisões aí. Chegou rápido entre os grandes, hein? Com certeza. A gente fica feliz demais isso. Com essa galera aí. Também ao Schalke 05 e o Grêmio. Grande jogo. Fizeram lá olha a festa da torcida do Mirandola também. É, que festa, hein? Essa torcida, como a gente fala, é diferenciada. Falou, é diferenciada. É o 12º jogador em campo, hein, que passa aquela energia, aquela força que vem da arquibancada para os jogadores e eles acabam, parece que contagia os jogadores, hein, que os jogadores ficam inspirados. Hein? Com certeza, a gente fica feliz mesmo. E está feliz, né, porque tem dando alegria à torcida, né? É, maravilha. Isso é importante. Ô João, antes da matéria do pessoal, está trazendo aqui, ó, né, da Copa Master de Murutinga do Sul, né? O pessoal mandou para a gente aqui, ó. Grande jogo, hein? União Bandeirantes lá, 4 e o Valparaíso 3, Santo Antônio 4, Pereira Barreto 0, Guaraçaí 1, Toque Refinado 2 e o Guarani, né, de lá de Andradina, da Vila Botega, venceu a Chácara lá de Mirandópolis por 4-1. Isso. O Moisés mandou pra gente. E lembrando que nesse time do Guarani. É a sensação, do Guarani. É destaque, né? 4 é vitórias, sensação jogos. Aí. E com que certeza. Tem o matador, o Zé Bola. Zé Bola no ataque. O Marabá no meio-campo e o Sirção na zaga, hein? Olha aí, o Sirção. É o trio Sirção, de Sirção, para quem hein? Não conhece, é o irmão do mestre Buja, né? É o trio de ferro de Monte Castelo. Já junto ali, viu? Eita, Sirção. Então, tem a presença aí do trio de ferro de Monte Castelo, isso aí. Tem. Passa aquela segurança para a equipe. Passa, né? Passa. Lá atrás tem o zagueiro, né? Ali no meio tem o volante ali que cadencia. Com certeza. Que é o motorzinho do time. E lá na frente o matador Zé Bola. Zé Bola. Um bruto, o homem é bruto. Voo de cabeça, é com ele mesmo. E a gente tava falando aí do Sirção, João, eu tenho uma recordação de um golaço que ele fez, eu cobrei o escanteio lá no campo do Barro Preto, em Tupi Paulista, e ele pegou a bola de primeira, sem deixar cair, meu amigo. E que gol, céu. Hein? Eu falei, olha, foi um dos gols mais bonitos que eu presenciei, um deles, esse do Sirção, e o gol do Caçapa que ele fez no campo do Petrópolis também. E do Zebola, o mestre consegue lembrar algum jogo assim que o Zebola se destacou bastante, que o mestre teve presente, não? Ah, o Zé Bola, que veio um jogo de final de ano lá em Tupi Paulista. Ele decidiu pra gente lá com gol de cabeça. Homem é bruto. Matador, hein? Homem é matador, né? É, grande abraço aí, viu? E parabéns ao filho dele lá, né? Parabéns, tá Zé Matheus. Só tá aguardando o adversário aí pra próxima fase aí da Copa do Brasil. A gente vai estar destacando aí logo na nossa programação. Que trabalho faz o Brusque, né, mestre? Trabalho brilhante. Brilhante. Já, igual eu falei, já tá com pinta aí de time grande já o Brusque. Já ganhando dos grandes lá, Criciúma mesmo. Já vem com acesso, né? Não toma conhecimento de ninguém mais não, viu, João? Beleza? Tivemos também vários jogos ali no Amador, na região. Tivemos também o campeonato de futsal. Logo vamos estar trazendo todas as informações.
né? Vamos ter rodada nesse final de semana. Teve a estreia aí, o RB Sport, já Marcos, empatou na estreia. E deixa aquele abraço para a lenda, isso, né? Também, o Cris, a lenda. Empataram ali na abertura, né? Com o R3, 1-1 na abertura do salão. E que jogo, hein? Que jogo, jogão. Né? Um jogo muito disputado. Campeão, né? RB Sport. Justamente contra o campeão, que todos os adversários costumam endurecer, todos querem ganhar do campeão, né, mestre? Esse com certeza, com certeza. E vamos ter a rodada também do Sub-20, né, Marcos? São Joaquim versus Lava Jato e Barco Louco versus o Saeb. Isso aí é o Veteranos, né? Isso, o Veteranos, na verdade. Teremos dois jogos de Veteranos. Perdão, Veteranos. E tá de parabéns também ao pessoal do Veteranos aí, do Lava Jato, de todas as equipes aí, que só goleada, hein, mestre? Com certeza. E tivemos, João Marcos, lá no campo do, né, do Centro Cívico da Colina, em Americana, grande decisão lá, dois jogos. Tivemos aí Parque Novo Mundo 3 e Fúria 19, 2. Grande jogo mesmo, grande, quem presenciou final, esse jogão de bola lá. E num jogo de fundo, que deu para o Mestre Gujo acompanhar só o segundo jogo, né, tive compromisso de manhã, do Mirandola e Descubra. Empataram em 1-1. Mas e foram para cobranças de penalidades. Eu falo para o mestre, esse jogo também foi surpresa. O mestre esteve lá acompanhando a equipe que tem o Descubra aí. Está de parabéns o Mirandola por ter com superado. Com certeza. O Josué vai pôr na tela aí para a gente, né? As cobranças de penalidades. Temos aí algumas cobranças. O Josué põe na tela, por gentileza. Vai na tela. Alô, amantes do futebol, lá vai Natan para a cobrança, bateu, é gol! Gol da equipe do Descubra, Natan, camisa número 19, faz o primeiro gol aí. Estilo dele. É assim que ele devia ter batido no, isso, na final. Metropolitana, né, João? Lá vai o garotinho da equipe. Tá com vento danado, mano. Dá para ouvir no perceber, tá com vento. Fornecedor, camisa clima bom de futebol, né? É isso aí. Filipinho. Filipinho vai pra cobrança aí, Filipinho. Aí partir a equipe do Mirandola. Filipinho pra bola. Bateu, é gol! Bateu muito bem, né? Tirou do goleiro assim no alto, aí fica difícil, né, João? E forte, não tem como chegar, né? Com certeza. Tá da sequência aí. Cobrança de exemplo aí pra muitos jogadores isso. Profissionais que estão cobrando pênalti. Vai ter, camisa. Né? Já mandou um abraço pro pessoal do Parná nos acompanhando. Obrigado, viu? Pessoal do Parná. Isso, o Adriano quer saber quando o Calango, cadê o Calango? Vamos lá. Grande goleiro, sempre defendeu grandes pênaltis. Repartiu Gustavo. Correu pra bola, bateu! Toledo pegou! Eu dizia, ele é diferenciado. Decisão importante aqui. Toledo faz a defesa. Ele é muito bom nas cobranças de penalidade. Equipe. Grande goleiro. Mas quando vai nos pênaltis, o pessoal até brinca, né? A chance é de passar. Pelo menos um pênalti ele se sai bem. Né? O pênalti é namorado, né? Aí o camisa número 7. Muitas decisões por pênalti com o Toledo é diferenciado. Mirandola, o Ezequiel. Joga muita bola esse Ezequiel. Vai pra cobrança. Caiu no centro do gol. Faz aquela catimba. Aí partiu Ezequiel, bateu! É gol! Do Mirandola! Sai na frente a equipe do Mirandola. Thiago Macari acompanhando aí, dizendo, ó, bateu bem. Um para a equipe do Descubra. Esse aí é o... Vamos abrir aí, ó. Giovanni vai para cobrar. Só marcou um gol até o momento a equipe do Descubra. Olha o Toledo. Toledo dizendo que vai pegar. Partiu, bateu na trave! Não pegou, mas foi na trave! O Mirandola, se fizer, abre uma grande vantagem. Chutou na trave o garotinho da equipe do Descubra. O camisa número 10 é o Giovanni. Giovanni está ali consolado pelos seus amigos. E agora vai Rivelino, camisa número 8. Nome de craque Rivelino vai para a cobrança. O goleiro Caio vai ali tentar fazer uma catimba. Vai para a cobrança o Rivelino. Vai para a bola o Rivelino, camisa número 8. Tomou pouca distância, correu o Rivelino, bateu! É gol!
Redinho, é, com certeza. Tá aí as cobranças aí do. E na sequência aí cobrou o Bruno Sá e fez. E o Pacanhela decidiu aí para a equipe do Mirandola as cobranças de penalidades, 4-2 para a equipe do Mirandola sobre a equipe do Descubra. Falamos também com o Vinícius, né? O Vinícius, técnico, diretor, presidente ali do Mirandola, ele junto com o Iguinho também. O pessoal vai invadir a entrevista aí. Vocês acompanham aí, o José vai colocar na tela para vocês ver a festa da entrevista. Alô, amantes do futebol, estamos aqui com o Vinícius, esse que é treinador, ele é tudo aqui nessa equipe do Mirandola. Parabéns, Vinícius, mais uma decisão nos pênaltis. Mais uma decisão, obrigado, mestre Bush, estar presenciando aí, filmar penalidade aí. Mais uma vez, você viu o Toledo brilhar, nosso goleiro, jogamos com uma grande equipe de primeira divisão. Tivemos a oportunidade de estar em mais uma final, graças ao bom fechamento da equipe, a amizade, a força de vontade, entendeu? E nós estamos na final e vamos ser campeão. E essa torcida aqui, torcida maravilhosa, é bom, né? Semana que vem, não na semana que vem, na outra final, todo mundo que puder vir acompanhar a gente, a festa vai ser mais linda aqui no Centro Cívico. Opa, parabéns aí por mais uma decisão. Esse é o Dedinho aqui, ó. Aqui tá o Dedinho também. Junto, o Dedinho aqui fez um gol. Olha, a torcida invadiu aqui. Maravilha aí o Dedinha, aí o Vinícius e a festa dos jogadores do Mirandola. E na sequência aí também tem essa fera, né? Os meninos aí que participaram também do jogo, né? Tem o meu amigo Dedinha e também o lendário, o Tripa. O José vai pôr na tela pra nós aí. É isso, o Dedinha. Alô, amantes do futebol, estou aqui com o Pinha, conhecido como o lendário aqui da equipe do Mirandola. Parabéns, Tripa, mais uma obrigado, chegada, mestre, aí em obrigado. Decisão. Mais uma, né? Graças a Deus, né? E a equipe tá pronta aí pra decisão, né? Não, os moleques aí tá de parabéns, né? E eu tô aí só pra somar com eles aí, se precisar da gente. A gente dá a nossa contribuição dentro de campo aí. E agradecer a todo mundo aí, você também, principalmente, que tá desde o começo com nós aí, né? Da nossa jornada aí. Opa, com certeza. Você sabe a dificuldade que é, né? E aqui é um time de família, cara. E graças a Deus aqui, ó, todo mundo unido, não tem ninguém pago aqui pra jogar. E é isso aí, construímos mais uma família dentro de Americana, né? Pra dar esse brilho aí pro campeonato de Americana, que tava precisando disso aí, né? E vamos que vamos, tentar mais uma final aí, mestre Bujo. Com certeza. Eu quero você junto com nós, beleza? Opa, e com certeza a torcida do Mirandola faz principalmente a diferença, né? Principalmente a torcida aí, tá de parabéns, você viu? Não para um minuto de cantar. É mais um jogador fora de campo pra gente dar essa contribuição aí. E o jogador dentro do campo tem que se entregar, né, cara? Quando vê essa torcida maravilhosa aí. Com certeza. Eu tô caminhando aqui com o Tripa, o lendário, essa fera do futebol amador de toda a região. Beleza? Agora daqui a pouquinho vamos falar com o Dedinha. Tá chegando, valeu, aí já? Um abraço. Obrigado, Tripa. Vou aproveitar aqui mesmo. Já. É nóis, falar com o Dedinha. Dedinha vai colocar a camisa aí. Tá só mostrando grande jogo, os patrocínios. Grande jogo. Dedinha do céu. Olha, tá registrado o gol olímpico, graças lá, viu? A Deus, parabéns, graças a Deus. Mais uma vez, pudemos presenciar aqui no Centro Cívico da Colina um grande jogo. As duas equipes se empenharam até o final, né? É, temos jogão. Também que valorizar também a outra equipe que jogou muita bola, valorizou a conquista de vocês aí, esse passo, essa conquista aí pra decisão, né? Contra o Parque Novo Mundo. Parque Novo Mundo. É, duelo de gigantes agora, hein? Gigante, nós só pegou pedreira, mestre. É, time dos caras só boleirão, todo mundo conhece também. Corre com intensidade no jogo, os caras rodados de clube, mas o Mirandola hoje foi grande, entendeu? E assim, futebol, nem sempre esse negócio também de boleirão ganha jogo. A raça é o que importa. E hoje nós fomos abençoados, graças a Deus, nós já saímos numa final também, nos pênaltis. Hoje nós não podíamos deixar de ficar fora dessa daí que Deus abençoou nós, graças a Deus, né? É, tá aí o Dedinha falando aí sobre essa conquista. E o Dedinha, que é realmente um jogador diferenciado. Quem não conhece o Dedinha aqui no futebol de Santa Bárbara, também jogando lá em Americana, né? Brilhando também nos times de Americana, principalmente no Mirandola. E o Josué vai mostrar aí, esse gol a gente não podia deixar de mostrar. Um gol olímpico, não é qualquer todo dia que a gente vê um gol desse. E por sorte a gente não estava transmitindo o jogo, mas eu falei, eu vou filmar esse escanteio e vendo o que deu aí, o Josué vai pôr na tela para vocês. Um belo gol olímpico, hein? Vai pôr na tela aí. Vem bola na área, vem bola perigosa para a equipe do Mirandola. Olha o Dedinha, sempre ele nas bolas paradas. Bateu direto! Gol!
com certeza. João Marcos está aqui maravilhado com esse grande gol do Dedinho. Né? Com certeza. Já tinha um bom tempo que eu não vi. Bola parada, bateu muito bem na bola. Olímpico desse jeito, nessa batida. Foi muito feliz na batida, o Dedinho. E que batida, né? O Dedinho que é um jogador diferenciado. Com certeza, com certeza. Você viu na entrevista dele aí, né? A humildade dele, do Tripa, do Vinícius, né? Respeitando a equipe do Descubra, uma boa equipe, hein, João Marcos? Jogou muita bola, a gente também Descubra, tem que... Descubra, pra quem não sabe, que tá ouvindo aqui na região, é a base do São Fernando. Isso, tem muito jogador bom de bola ali, o Natan, o Bruno Sá, grande jogador, meteu uma bola na trave. O Carteiro, né, conhecido como Texas aí no futebol de Santa Bárbara, perdeu um gol de cabeça ali na pequena área, que se faz também complicaria o jogo para a equipe do Mirandola. O Pavanelli, que joga lá. Pavanelli, joga muito. Luquinha também entrou na equipe. Olha, eu vou falar para você, foi. A gente tem que valorizar muito a conquista da vaga do Mirandola. Vale lembrar também o Messi também, que está resolvendo a bola por mim. É, não pode perder uns gols daquele. Descubra, andou perdendo oportunidades que não pode se perder. E principalmente em finais, né? Em semifinal, jogando contra a equipe do Mirandola, que também não é um time bobo mais, né? Não. É um time aí... Hoje em dia não existe mais. Novo no futebol. Não tem mais moleza, né? Não tem mais moleza. Os meninos jogam pra cima mesmo. Você vê que já narramos jogos deles, eles perdendo o jogo. Continuaram com a mesma pegada, ainda mais intensa ainda no segundo tempo. Eles foram pra cima. E nesse domingo aí não foi diferente, né? Saiu ganhando o jogo com o gol do Dedinha. E no segundo tempo, a equipe do Descubra empatou o jogo. E foram para as cobranças de penalidades. Mas nos pênaltis, o goleiro Toledo, o João Marcos, fez a diferença mais uma vez. E também, ressaltar também os batedores do Mirandola, que também, com aquela categoria também. Se tiver um goleiro bom e não tiver também quem faça os gols também, não adianta nada, né, João Marcos? O Mirandola, como a gente fala, tá acostumado a decisões por pênalti. Quer matar a torcida do coração. O Gilson tava lá longe, né? Já com uma garrafinha d'água. O coração dele tava tomando água e vendo aquelas cobranças de pênalti. Isso, a mãe do Pacanhela também tava ali. Eu vou falar pra você, viu? O Pacanhela foi pra última cobrança, né? Foi pra última cobrança, mas devagarinho, João Marco. Aquela passos calma. Lento, e a mãe dele ali na torcida. Eu falei, vai matar um do coração. Naquela comemoração ali, foi mesmo, pra vibrar com o gol. Verdade, foi pra cobrança o Pacanhela. Aquela tranquilidade, fez aí o quarto gol que garantiu a classificação para a final da Copa Atlas de Futebol, né, 2020. Vai ser dia 14, hein, às 4 da tarde, lá no Centro Cívico, hein? Estamos aí, grande jogo, né? Estamos aí tentando alinhar uma transmissão lá para registrar essa grande decisão aí, Parque Novo Mundo e Fute Mirandola na decisão, viu, João Marcos? O Centro Cívico vai ficar pequeno. Vai ficar pequeno o Centro Cívico, né? Quero registrar também aqui alguns amistosos, João Marcos, né? Isso, na sequência a gente vai estar falando um pouco também de União e Rio Branco também. Isso. Não, já fala já, então, já. Se você tiver alguma informação do Rio Branco aí, João Marcos, já passa para cá. Já vamos falar do União. Nessa quinta-feira, os dirigentes do União Barbarense e do Capivariano chegaram a um acordo. E o amistoso entre as duas equipes, programada para a próxima segunda-feira, às 15h30, será no estádio Antônio Guimarães. Olha só, a maravilha. Princípio, o encontro iria ocorrer em Capivari, mas chegou-se a acordo que acontecerá em Santa Bárbara. Será o primeiro amistoso da equipe, comandado pelo técnico Ângelo Foroni, visando o Campeonato Paulista da segunda divisão. Bacana. Será observado todos os jogadores que estão treinando há duas semanas no clube. Depois do amistoso, deverão ocorrer dispensas também. Já dispensa aqueles que não foram aproveitados. Vai fazer aquele teste. Vai fazer aquele teste de fogo. É, bem como a assinatura dos primeiros contratos que serão registrados na federação e na CBF, né? Porque com certeza, tem atletas em teste. Então, precisa, né, João Marcos? A diretoria do União Barbarense confirmou que todo o jogo será aberto aos torcedores, hein? Olha que maravilha. Boa notícia, boa, hein? Bacana, né? Confirmou que e lembrando que a nossa repertagem. Os horários do jogo do União não vai bater de frente com o Amador, né, João Marcos? Senão fica ruim, né? Com certeza. E o treino dele, a equipe também segue os treinamentos. Hoje, quinta-feira pela manhã, a movimentação correu no campo do Mirzinho Daniel. Teve treino hoje já no Mirzinho, já. Opa, do maravilha. Leão. É isso aí, às 9 horas, treino programado no Lavar. Ainda tem treino bastante. E tem o Rio Branco, né? O Rio Branco de Americana faz um jogo treino nesse sábado, no estádio Décio Vita, às 8h30, contra a equipe de Amparo.
Opa, maravilha. Já está se preparando. Parabéns aí ao Rio Branco. Quero mandar um abraço à galera aí da TUSB, a galera também do Malucos do Tigre também. É. Né? Sempre nos apoiado. Próximos dias também devem ser assinados os primeiros contratos também, porque tem vários jogadores que estão em teste também. E alguns vai ser também, todos os clubes fazem isso também. Com certeza, aqueles com certeza. Vai. Assim, o Grupo Sim e o Grupo Sim e o União Barbarense assinaram, o Grupo Sim e o União Barbarense assinaram na data de ontem uma grande parceria, hein? Cujo objetivo é proporcionar mais lazer aos clientes do Grupo Sim, pois eles poderão usufruir gratuitamente das piscinas do Clube Social do União. Olha que maravilha. Poderão também assistir aos jogos ao vender gratuitamente. O contrato foi assinado por representantes da empresa e pelo presidente Daniel de Castro, o Gordo. Opa. E o diretor de futebol Cleiton Vieira. É, mandar um abraço ao Cleiton Vieira, ao Gordo, né, à frente aí as equipes aí do União Agrícola Barbarense, aí o João Marcos dando essa pincelada aí no... E o Grupo 5, cuja matriz está localizada em Piracicaba, hein? Piracicaba? Foi criado para inserir no mercado um novo conceito de prestação de serviço. Trata-se de uma... E aí, de uma parceria boa, né, João Marcos? Grande, a gente vai estar destacando essa parceria aí durante os outros programas, né? A gente vai estar falando mais também de União e Rio Branco também. Com certeza. O pessoal chegando aqui, João Marcos, na transmissão, o Pierre Francisco. Conhece o Pierre Francisco, João Marcos? Muito, conheço. Uma lenda. Ele está dizendo boa tarde, amantes do futebol. Um abraço, boa meus tarde, amigos. Você. Grande abraço ao Pierre, ele é da Toca dos Boleiros. Tamo junto, meu amigo. Bola que é diferenciada, hein? Isso é diferenciado. O Petido Homem é campeão, né, João Marcos? É um multicampeão. Ele é fera. E vai estar aí vestindo a camisa do Esporte Clube do Molão, né, João Marcos? Oh, mais uma vez. A gente achava que ele ia pendurar as luvas. Não. Pendurar as luvas, João? Ele achou que vou pegar as luvas e vou... Mas não consegue, essa né? Essa foi boa, hein, ó. Pendurar as luvas, né, João? Ele falava, acho que eu vou pendurar as luvas. Mas com 40 títulos... Mas se ele não pendurar a chuteira, não adianta, né, João? Não, mas não consegue, ele né? Não consegue, né? É igual ele fala, goleiro igual ele... como é que fala? Goleiro veterano, igual o Vinho. E o veterano, ele tá jogando pra quem, João? Você já tem essa informação? Eu não tenho essa informação. Ele vai mandar pra gente aí? Com certeza ele vai mandar essa informação. A gente vai começar também a fazer dar aquela atenção pro futebol do veterano que tá aí, né? É isso aí. Já em andamento aí o campeonato de veteranos, a gente já falou aqui na próxima rodada, né? O São Joaquim, Lava Jato, Barco Louco e o Saeb. E os jogos são goleadas, hein? Só goleadas, né, João? Os artilheiros estão inspirados. tá inspirado. A equipe do Lava Jato, os meninos fazem gol demais, né? Demais. Vem aí de duas goleadas aí. É, com certeza. E, João Marcos, tem aí, né, o alô pra galera aí, você quer mandar um abraço pra alguém que tá nos acompanhando, João Marcos? O pessoal de Mato Verde sempre tá nos acompanhando lá, né, João Marcos? O pessoal de Mato Verde acompanha. O Pierre já mandou aqui, ele tá ligadinho. Tá ligadinho. Lava Jato. Grande goleiro de Lava Jato, já ficou muitos títulos. Muitos títulos, né? Ele tá agora no... O homem é a lenda do futebol, né? 40 títulos amadores, não dá pra falar todos, né, Pierre? Com certeza, né? Parabéns. E tá aí, cada dia melhora o Pierre, firme e forte aí. É isso aí. E a gente está chegando mais no final. Eu só tenho a agradecer a todos vocês aí que continuam ligadinho, que está ligadinho com a gente aí. A gente está aqui sempre atrás daquela notícia, como a gente fala, atualizada do esporte amado, mais o amador, que é o nosso carro-chefe do futebol maior. Com certeza. E fica o meu boa tarde, um abraço a todos vocês, o meu muito obrigado por estar sempre ligadinho, nos acompanhando no dia a dia. Você já está indo embora, João? Já está animado hoje, João? Estou. Deixa eu ver, João, fogo, João? Não, agora deixei pro mestre. Vamos estar passando aqui, João Marcos? Vamos sair embora, mas fica aqui, viu, João? Vamos estar passando aqui do... O Alvorada vai jogar com o Real Cristo dia 14, hein? Esse jogo foi antecipado, viu, João Marcos? Panorama vai até Murutinga... Não, Murutinga vai até Panorama receber... Vai jogar contra a equipe do Panorama, na verdade, né? Panorama recebe Murutinga, né? Pra deixar mais claro. É isso mesmo. Né? Porque tem aqui, ó, o Alvorada, Panorama, Murutinga, né? Então... E deixa o Schalke vai ter jogo bem também. Bem claro, né? O Schalke 05 vai enfrentar o Sport Clube Paulicéia. Na La Bombonera. Lá na La Bombonera, hein? Não é lá na Argentina não, né, João? Não, né? O equipe do Vila, né? Vai enfrentar a equipe do São Manuel. O Vila é o Vila Nova. De Nova Odessa. Isso, contra Vila Nova. O São Manuel também de Nova Odessa. As equipes já se preparando. Lá no campo do São Manuel. Essas duas equipes já estão naquele preparativo para o Amadores já, em grande jogo. Com certeza. Jogo. Também vamos ter aí o Zanaga e a equipe do Parná que está na sintonia com a gente aí. Obrigado, viu, galera do Parná. Também aí, vamos fazer o jogo lá no Vila Amorim. Também vamos ter aí o 4M, né, João Marcos? Contra o Sport Clube Amizade. O Lírio City vai enfrentar o
Parná também no dia 8 do 3, né? Destacando esse aqui, esse do Zanaga e o Parná, dia 23 do 3, lá no Vila Morim. Se eu não me engano, é um torneio ou é um campeonato. A gente vai estar pegando a tabela aí com o pessoal do Zanaga, para a gente estar divulgando melhor para você aí. O senhor Tuta vai jogar contra a equipe do Parma, dia 29 do 3, lá no Vila Boa Vista. Isso. Esse jogo aí também, os amistosos movimentando. E vale aí lembrar também que tem o Metropolitano, os times de Santa Bárbara entram em campo já no sábado. A gente vai estar trazendo também as tabelas da Metropolitana. Quem está nos acompanhando não perca. São Fernando e Esmeralda vai estar em campo, né, gente? Vai. Aqui, e no sábado vai estar o Esmeralda com o cafezinho. Não perca, esse jogo vai ser no Santa Rita. E domingo teremos aí o São Fernando aí jogando no Murizinho. Com certeza vai ser sucesso, né? Quero mandar um abraço aí ao pessoal nos acompanhando pelo Face aí, ligadinho até o momento. Obrigado aí, viu, galera? É galera fiel aqui no Facebook, né, João Marcos? Isso. No TV SB Notícia, a TV de Santa Bárbara do Oeste. A gente agradece mesmo de coração a todos vocês que compartilharam, que nos acompanharam aí desde o do início, né, João? A gente fica feliz aí. Feliz da vida. E o pessoal que tem a sua equipe, João, para mandar pra gente? Pode mandar os resultados do seu time, amistosos, todos os resultados, é só estar passando que a gente vai estar passando na íntegra aí para você a notícia do seu time. Você tá ficando triste, João? Que a voz tá subindo? Não tô triste, eu tô feliz. Tá feliz? Tá feliz, tá na expectativa do São Paulo hoje, né, João Marcos? Não, tem São Paulo, a bola não para. Como a gente falou, né? No sábado tem Metropolitano, logo tem os amadores de toda a região começando. Aí a bola já não para. Quando começar os amadores aí. Com certeza. Quero mandar um abraço pro Adilson Miranda, lá em Monte Castelo, o Nico. Também o pessoal lá da SP Engenharia, lá de Dracena. Aquele abraço a vocês. Beleza? Também aqui com a gente. Quero mandar um abraço aí o presidente do Agape também, né, João Marcos? Gente isso. Boa demais. Muito o gente boa. Calangão também, o Falante, Falantão. E tem o pessoal do Beira Rio também que tá mandando mensagem. Beira Rio, né? Beira Rio e Esporte Clube. Já mandou Elite, já. Mais um amistoso? É. Opa! Olha só que bacana. No campo do Torino em Americana, esse amistoso, hein? Lá no campo do Torino, olha só que maravilha, hein, João? Isso. Para quem não sabe, ele é do lado da gama ali, da gama ali Americana. Isso, Americana. Campo bacana ali, viu? Um bom campo, hein? Grande amistoso. Grande amistoso. Manda um abraço aí toda a galera aí dos amistosos de toda a nossa região. O João já falou aí, mande pra gente os resultados das suas equipes, pra gente estar divulgando aqui. Beleza, galera? E vamos terminando aí mais um programa. O João já se despediu, já voltou, né, João? Já resgatei. O João tava querendo sair, viu, Josué? João Marcos estava querendo sair. Eu pensei que ele tinha deixado o feijão no fogo. Falei, não, mas a gente vai falar, a gente não está saindo. Aguenta, a gente tem muita informação aí, a gente pede até desculpa, porque tem muitas informações, a gente vai estar passando no nosso programa. Isso, devagarzinho, isso. A gente vai alinhando aí, né, João? E vai atualizando também. É, são 2 horas e 29 minutos. Chegamos, né, João, ao final de mais um programa. Olha só, aqui na TV SB Notícias, né, a TV de Santa Bárbara do Oeste, contando sempre com a sua audiência. Continue com a gente aí, nos acompanhando nas redes sociais, nos amistosos da vida, né, João? É isso aí. Domingo vai ter aí o sábado, na verdade, ali no campo do Santa Rita, pessoal do Tamo Junto também, grande jogo beneficente e em prol do garotinho lá que tanto necessita. Vai estar lá o Bosque dos Sonhos, vai estar lá o Samba da Ajuda, vai estar a galera toda ali, o Kifu, você que puder participar, vai estar o pessoal com as barracas lá. Com certeza. Bosque dos Sonhos. O Falantão vai estar também. Viu? Bosque dos Sonhos vai estar lá com a sua equipe também, abrilhantando ainda mais esse projeto aí. Tamo junto, 10 anos de sucesso. Um abraço ao meu amigo Kifu. Né? Durante a semana a gente vai estar divulgando aí, né, as informações desse grande evento aí. Beleza? Vamos nos despedindo? Já despediu, João? Quer se despedir? Não, já me despedi. Quer dar aquele tchau pra galera? Um tchau e o meu obrigado a todos vocês. João Marcos, uma fera aí do nosso futebol, né, o Josué? Então vamos terminando mais um Estação Esporte Show aqui na TV SB Notícia. Bom final de semana a todos vocês e juízo. Se beber, não dirija, né, João Marcos? Então vamos chegando ao final. Eu sou o Mestre Buja, esse foi o Estação Esporte Show. Alô, amantes do futebol!